Abertura da porta principal da aeronave. Tenha cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirada dos seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes em conexão deverão desembarcar e apresentar-se um agente de aeroporto para providências de reembarque. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigado por escolher a TAM. Ladies and gentlemen, welcome to Manaus.